Quem passa pela rodoviária do plano piloto todos os dias perde a conta da quantidade de problemas que existem no local. A presença de vendedores ambulantes e a poluição sonora são alguns dos principais alvos de reclamação de passageiros e trabalhadores. Confira agora na reportagem. A rodoviária do plano piloto é um dos locais mais movimentados da capital do país. Todos os dias, cerca de 700 mil pessoas passam por aqui. Para piorar, o trânsito de ônibus e carros e o próprio comércio deixam o local muito barulhento. Nós acompanhamos a fiscalização que mediu os ruídos de alguns pontos da rodoviária. O limite máximo permitido por lei é de 70 decibéis. Na primeira medição, 69,3 foi marcado e na sequência, 72. Situação que pode colocar em risco a saúde de algumas pessoas. Seja pelo número de pessoas que aqui transitam, pelo número de veículos, sobretudo pesado, ônibus, também temos as obras que estão acontecendo de manutenção, além das várias rodovias que circundam a rodoviária. Somando todos esses fatores, a gente acaba tendo uma média de ruído bem significativa. Outro problema são os ambulantes, que tomam conta de diversos cantos da rodoviária. A GFIS tem essa função principal, né, de coibir o comércio de ambulantes no Distrito Federal, e a rodoviária não é diferente, né? E a gente tem um efetivo aqui em apoio à GFIS, de 6 horas da manhã até as 22 horas da noite, e também sempre que é acionado em horários que não são esses, os convencionais. E diante de tantos problemas na rodoviária, pelo menos uma boa notícia. A poluição do ar na região vem diminuindo nos últimos anos. Nos últimos 3 anos, a média que era regular passou a ser uma média boa da qualidade do ar. Então, hoje os usuários que trabalham, que passam por aqui, podem ficar mais tranquilos quanto à qualidade do ar. A diferença da qualidade regular para a qualidade boa é que a qualidade regular, em algumas situações, podem causar mal-estar a pessoas idosas, crianças e com baixa imunidade. A gente vai falar sobre este assunto com o Sérgio Amaral, que já está com a gente por aqui. Muito boa tarde, Sérgio. Boa tarde, Rodrigo. É de perder a conta. Quantos problemas temos lá na rodoviária, Sérgio? É de perder a conta. Agora, a gente tem que ver o que dá para fazer e o que não dá para fazer, né? A questão da melhora do ar, por exemplo, é tecnologia. Melhora da tecnologia, os carros ficam menos poluentes, então a situação fica muito melhor para as pessoas. A questão dos ruídos, dos decibéis aí acima de 70, o que dá problema para o ouvido humano, né, para a saúde humana, isso aí pode ter problemas, pode ter soluções pontuais, e isso o governo vem fazendo, o governo já fazia, e agora a administração nova da rodoviária também vem prometendo agir pontualmente. E com relação à questão dos ambulantes, aí não tem jeito, né? Não tem mágica. É uma questão social. Não dá, enquanto você não melhorar a economia, não tem jeito de tirar esse pessoal da rua. Vai fazer o quê? Vai prender todo mundo porque está tentando ganhar a vida de uma forma honesta ali? É errado? É errado. Não devia ter? Não devia ter. Mas a economia do país está julgando essas pessoas para esse tipo de coisa. Então, está achando ruim? Vamos apoiar, por exemplo, a reforma da Previdência e outras reformas estruturais que podem melhorar a economia, incentivar a economia, e com a melhora da economia esse pessoal vai ter um emprego formal, vai ter uma outra atividade, vai poder sair da rua. Não tem mágica. E olha só esse pedido de ajuda que recebemos aqui pelo WhatsApp. A dona Zenaide, uma artesã de 62 anos, reclamou de um problema grave no sol nascente: a falta de acessibilidade. As dificuldades são muitas, desde paradas sem rampas de acesso até buracos nas calçadas, sem contar a disputa desleal de espaço com os carros. A repórter Érica Blaine conferiu essa triste realidade. Veja só. Hoje a nossa equipe de reportagem veio até o Sol Nascente conhecer de perto a dificuldade que a dona Zenaide passa para se locomover aqui no trecho 3 do setor onde ela mora aqui no Sol Nascente. O primeiro desafio que encontramos pelo caminho, a falta de calçadas. Quando tem, ou estão em péssimo estado, ou são pequenas demais, ou ainda viram depósito de lixo. Resultado, somos obrigadas a andar no meio da rua. Aqui até com o carro tem que dividir o espaço, é horrível.
A coisa não é fácil para mim. E aqui, né, agora, por exemplo, estão passando dois. Dois, é. Aí um tem que parar para o outro passar. Outra dificuldade, a rua está esburacada. Fica complicado passar de cadeira de rodas por ali. E tem mais problema. Em vez de rampas de acesso, foi construída uma espécie de quebra-mola gigante que serve de empecilho para a Zenaide se locomover sozinha. Barreiras como essa desmotivam a artesã de 62 anos a sair de casa. Se não fosse a ajuda de vizinhos, como a Marli, até a ida à fisioterapia estaria comprometida. A gente tem que fazer alguma coisa pelo outro, né? Esse passeio pelo trecho 3 do Sol Nascente surpreende ainda mais quando nos deparamos com essa parada de ônibus. Zenaide até atravessa a rua pela faixa de pedestres, mas quando chega do outro lado, a decepção. Em vez de rampa de acesso, o meio-fio impede de chegar ao ponto de ônibus. O jeito é dar a volta pelo meio da rua. Tantos obstáculos provocaram um acidente há cerca de um ano. Zenaide caiu da cadeira de rodas e quebrou a perna. Olha a situação, como é que ficou. Coisa terrível. Como é que foi? O que, que aconteceu? Porque a cadeira engancha, né, nos lugares. Ela também não tem prática de carregar cadeirante. Não tem jeito. Tá me ajudando, fazendo um favor. O abandono das ruas atinge todos os moradores, cadeirantes como a Zenaide ou não. Catiane, por exemplo, tem um filho de quase 2 anos. A dificuldade de locomoção é tanta na região que ela prefere carregar a criança no colo a usar o carrinho de bebê. Na realidade, a gente anda aqui... Na época de escola, aqui é carro, pedestre... E os alunos da escola que não tem, eles vêm no meio da pista, os carros não querem saber, passa. Minha menina mesmo quase foi atropelada bem aqui nesse setor aqui. Este líder comunitário ressalta que parte do trecho 3 chegou a ser asfaltada, mas algumas ruas ficaram sem ligação uma com a outra. Restam apenas buracos entre elas. Diante de toda essa situação, ele deixa um pedido. Faça as coisas pra gente, mas faça bem feito. Nós merecemos. Pode até não ser o melhor, mas merecemos coisas melhores. Guerreira e cheia de energia, Zenaide sonha em voltar a fazer artesanato para ajudar a pagar as contas. Para isso, ela precisa se locomover com mais segurança na região onde mora. Enquanto a melhoria não chega, Zenaide também sonha com uma cadeira motorizada para disputar espaço com os carros e vencer todos os obstáculos pelo caminho. Eu sou sozinha, às vezes minhas colegas não podem ir sair comigo e eu saí sozinha. Claro que a rua tem que melhorar também. Ah, também, porque desse jeito não dá para passar, até de carro é terrível. Como você viu na reportagem, a dona Zenaide precisa de uma cadeira de rodas motorizada para tentar driblar esses inúmeros obstáculos nas pistas do Sol Nascente. Para ajudar, basta ligar no número 992-88-7910. E agora sim, vamos às respostas. Em nota, a administração de Ceilândia disse que vai encaminhar uma equipe até o local para ouvir os moradores. Afirmou que vai priorizar as demandas ligadas às obras de acessibilidade nas ruas. Sugestões, reclamações podem ser feitas pelo telefone 162. Já a Secretaria de Obras afirmou que as obras de urbanização do Sol Nascente estão em andamento e a previsão é que o setor receba 323 quilômetros de asfalto. Além disso, afirmou que a construção das novas calçadas atenderá às regras de acessibilidade. Sérgio Amaral, está faltando uma ajuda maior do Estado para essa senhora. Tá, mas não apenas para ela, mas para todo mundo. É uma população razoável que precisa dessa acessibilidade e não tem, né? Mas diferentemente daquela questão da rodoviária, aqui pelo menos a gente tem uma solução, tem um horizonte de curto para médio prazo, né? É que o poder público está adotando a partir de agora uma nova postura. A gente viu aí na resposta do pessoal de Ceilândia, da administração de Ceilândia, de que todas essas obras a partir de agora vão ter essa preocupação da acessibilidade. Então, na questão do poder público, pelo menos aqui no Distrito Federal, a gente espera que as coisas melhorem. De maneira geral, o que precisa mudar é a questão da educação da população. Nós,
como motoristas, como motociclistas, ciclistas, seja quem for, a gente tem que respeitar o cadeirante, a gente tem que respeitar o outro, a pessoa que precisa de um apoio no trânsito ou a pessoa que está andando ali. Não dá para carro ir em cima de cadeirante e tem que sempre, obviamente, dar a prioridade para o pedestre, para quem precisa de acessibilidade, né, Rodrigo? É verdade, a gente fica de olho. Olha, o presidente Jair Bolsonaro chegou agora há pouco em Davos, na Suíça, para participar do Fórum Econômico Mundial. Com a viagem de Bolsonaro, o Brasil volta a ser comandado por um vice-presidente após quase 3 anos. Os detalhes chegando ao vivo com a Renata Dourado, está de volta com a gente. Seja bem-vinda de volta depois das férias, Renata. Boa tarde. Rodrigo, muito obrigada. Boa tarde para você, para o Sérgio, para todos que estão aí nos acompanhando. Há quanto tempo que a gente não viu um vice assumindo a presidência da República, como você bem lembrou, quase 3 anos, desde o processo de impeachment, quando a então presidente Dilma Rousseff foi afastada e quem assumiu foi exatamente o vice Michel Temer. Então, Hamilton Mourão permanece aí no cargo até quinta-feira, quando Bolsonaro retorna aqui para o Brasil. Hoje, Hamilton Mourão tem uma agenda cheia, vários encontros, encontros com embaixadores, encontros com militares. Mas, olha, essa permanência dele no cargo deve ser marcada por discrição, viu? Ele que já deu algumas declarações polêmicas que causaram repercussão, deve ficar mais discreto, deve ficar mais na dele, porque, obviamente, tudo que o governo quer é evitar polêmicas, né? Quanto à viagem do presidente Bolsonaro, é a primeira viagem internacional que ele faz depois que ele assumiu a presidência da República, uma viagem importante. Esse Fórum Econômico Mundial lá de Davos, na Suíça, reúne líderes de vários países, vários políticos, investidores, e amanhã o presidente Bolsonaro vai fazer o discurso dele ao 12h30, horário aqui de Brasília, e deve tentar, obviamente, atrair esses investidores, falar da segurança jurídica do Brasil, falar também do combate à corrupção. Inclusive, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, também foi com ele nessa viagem. Então, deve dar esse panorama novo aí, do novo Brasil, né, que é como eles falam. Deve falar também de reformas importantes para reequilibrar as contas públicas. E, claro, não tem como deixar de falar da reforma da Previdência. O governo está finalizando essa reforma, deve enviar ao Congresso Nacional até o mês que vem, até fevereiro. E a expectativa é que a reforma da Previdência seja aprovada ainda nesse primeiro semestre. Rodrigo. Obrigado, Renata. Agora, Sérgio Amaral, depois de tanta turbulência, instabilidade, o presidente Bolsonaro vai conseguir vender a imagem de que o Brasil é um país seguro para investidores estrangeiros? É isso que o presidente espera, é isso que todo o governo espera e é isso que muitos empresários esperam, né? Porque a partir disso, a partir dele conseguir vender o peixe do Brasil, vamos dizer assim, é que o Brasil pode conseguir investimentos estrangeiros tão necessários para a recuperação da economia, né? Então, essa é a principal função dessa viagem. O presidente Bolsonaro foi lá justamente para isso, para mostrar que o Brasil é um porto seguro para os investimentos e que, principalmente, vai ter regras claras para esses investimentos, para o retorno de investimento, e vai ter segurança jurídica para quem quiser trazer o dinheiro para cá. Agora, é claro que só discurso não basta, ele vai ter que mostrar de forma coerente, de forma bastante forte, que o governo está disposto sim a cortar na carne, a fazer o dever de casa, principalmente com relação a corte de gastos e as reformas estruturantes, como a reforma da Previdência, a reforma tributária, por exemplo. E, sem querer comprar briga com a Renata, o general Hamilton Mourão, vice-presidente da República, vai passar por uns dias pela presidência discretamente, mas começou comprando briga, né? Se o Cláudio Humberto estivesse aqui, ia ficar bravo, porque o general fez uma brincadeira na chegada ao Planalto. Ele comemorou a vitória do Flamengo e a derrota do Botafogo. Não precisava disso, não. E não, né? Tem como agradar todas as torcidas. Não tem como, né, agradar todo mundo. Olha, vamos falar de polêmica aqui. O caso Coaf. Flávio Bolsonaro, filho do presidente Jair Bolsonaro, afirma que depósitos de R$ 96 mil identificados na conta dele são resultados da venda de um imóvel. O senador eleito disse que depositou o valor de maneira fracionada, R$ 2 mil de cada vez, por limites impostos pelo banco. As transações foram realizadas ao longo de 5 dias em um caixa de autoatendimento dentro da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. De acordo com o filho do presidente, o título de R$ 1 milhão pago à caixa, também identificado pelo COAF, se refere ao financiamento do mesmo imóvel. O Ministério Público do Rio de Janeiro convocou uma entrevista coletiva hoje para falar sobre as investigações do COAF.
as movimentações financeiras atípicas de Fabrício Queiroz, ex-assessor de Flávio Bolsonaro, estão entre os fatos apurados. E veja a seguir, comerciantes apostam nas redes sociais para alavancar as vendas. E o Band Cidade volta daqui a pouco.